hoje vamos jogar Sus Horror, que no caso é uma cópia de Among Us, que se vocês instalam, dá, e pra falar a verdade, dá pra instalar esses jogos nos celulares e tablets, caso se vocês quiserem instalar, né? Então, sem mais delongas, faz tempo que eu não falo isso, vamos pro jogo. Play. Aqui não precisa nem explicar, é só fugir do SUS. Ok, eu ainda preciso ligar isso aqui, mano. Pra olhar. Essa aqui são as câmeras que mostram onde tá o Among Us. Ok. Aí, se vocês viram uma bolinha branca, é o Among Us. Cadê o Among Us, mano? Eu tô com medo. Eu não sei porque eu já tô com medo do Among Us. Eu já tenho. Ah, não! O Among Us! Não, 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 ele tá vindo, ele tá vindo. O SUS! Sai daqui, mano, sai daqui, mano. É o cara. Graças a Deus ele foi lá pro negócio. Deixa eu mostrar um pouquinho do mapa. Ah, aqui é uma task pra fazer. O que? Enquanto ele fica escondido na tubulação, eu tenho que fazer as tasks antes que ele venha. Aí, se eu morrer, o vídeo acaba. Ai, meu Deus. Ah, não. Acabou a energia, mano. A pior coisa que tem nesse jogo é quando acaba a energia do nada ou começa a tocar o alarme lá pra desativar. Que dá o maior susto. Mano, agora eu tô com medo. Ah, não, ele saiu. Ó, eu vou mostrar pra vocês o SUS. Cadê o SUS? Cadê o SUS? Ó o SUS! SUS! Sai daqui, SUS! Sai daqui, SUS! Sai daqui, SUS! Mano, o SUS! Sai daqui, mano! Eu tenho que... Isso! Pronto, ele entrou naquela tubulação. Porque se ele me pegar, eu tomo um jump scare. Ah, não. Mano, eu tenho que fazer as tasks e tentar ligar o generador. Pronto, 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 pronto. Ok, tomara que não comece a tocar o alarme, né? Mano, agora eu não sei que tubulação ele tá. Se vocês estão vendo esses pontinhos aqui, que esses aqui são as tubos. Ah, não! Ele tá ali! Ah, meu Deus. SUS! Sai daqui, SUS! Não vai me pegar não, senão o vídeo acaba. SUS! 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 Sai daqui. Boa, ele foi pra tubulação. Graças a Deus ele foi pra tubulação. E aqui está outra task. Pronto. Pera, mano. Tá travando aqui. Deixa eu olhar o mapa. Tá travando, mano, o jogo. Puxa, o jogo travou e não quer mais funcionar. E eu só fiz 3 tasks. Bom, já volto com vocês. Pronto, gente, eu voltei aqui porque
Travou totalmente o jogo e eu não conseguia me mexer. Opa. Vai, mano, liga, liga. Mano, eu ainda tenho que. Boa, ligou, ligou. Aí agora eu tenho que fugir do SUS, né? Ah, não. Cadê o SUS, mano? Ah, não! Ele tá vindo! Sai daqui, SUS! Eu chamo ele de SUS, porque se vocês ouviram o barulho, quer dizer que ele se chama SUS. Mano, só corre, mano. Olhando pelas câmeras é melhor, porque se eu ficar sem olhar para as câmeras, eu não vou saber para onde eu tô indo. Ah, Teske. Ele foi para pro tubo. Ventilação. De novo essa tarefa. Essa task aqui. Pronto. Pronto, pronto. Certo, já fiz. Agora é só esperar ele sair da tubulação. Da tubulação que eu não sei onde é que ele tá. Mano. Ah, não. O alarme começou a tocar. Tomara que o SUS não saia dali. Pronto, pronto. Ah, não, ele tá ali. SUS? É o SUS! Não, ele vai me pegar. Mano, o vídeo ia acabando, mano. Quer dizer, vai acabar agora, né? Adeus, mundo cruel. Eu disse pra vocês. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram, deixem o seu like e se inscrevam no canal pra fortalecer o meu canal. E é isso. Tchau. Fui.